MV Veículos preparou uma série de ofertas especiais para esse comecinho do ano de 2015. Vinícius, a gente quer oferta mesmo, hein? É isso aí, Karina. Para começar 2015 daquele Bem, jeito. É. Vamos lá. Fiesta Sedã 1.6 2007. Entrada mais 48 vezes de 579. 1.6 completo, aquele carro para viajar com a família nessas férias de janeiro, hein? Maravilha, tem mais oferta? Tem sim, olha esse Celta 2012 com 55 mil quilômetros, 4 pneus novo. É, à vista, R$ 29.990. Maravilha, gente, o carro tá perfeito, vale a pena vir aqui conferir. Tem mais oferta, a gente tem um estoque grande aqui na NGV. Você vem pra cá, escolhe e olha só esse Palio. Palio 1.3 ELX 2005, completo menos ar. Entrada mais 48 vezes 559. Tá fácil comprar carro aqui na tá NGV, sim. Tem que vir pra cá, que fica onde a NGV? Rua Mogi Mirim, número 374, Jardim Novo, Campos Elíseos. Telefone? 2514-0005. Ou site? Acesse nosso site ngvveículos.com.br ou clicar seminovos.com.br. Vem pra NGV. Você passou 2014 inteirinho procurando o seu seminovo e não encontrou? Então vem agora em 2015 para NGV Veículos, porque tem oferta especial para você. É isso aí, Karina. Para você que gastou todo o dinheiro, não tem dinheiro para dar entrada, olha essa oferta. Sem entrada, Peugeot 206 1.4. Sem entrada, mais 48 vezes, 629. Fica bem mais fácil comprar carro assim, né? Agora olha esse Celta aqui. Celta 2004, entrada, mais 48 vezes, de 499. Olha essa parcela. Não pode perder, né? Não pode perder. Vamos agora encerrar com essa Xport aqui? Olha essa Xport, Karina. 2006 XLS 1.6 completa. De 26.990 por 24.990. Xport XLS 1.6 completa. NGV Veículos fica onde? Rua Mogi Mirim, número 374, Jardim Novo, Campos Elíseos. Telefone? 2514-0005. Site? ngvveículos.com.br ou clicar seminovos.com.br. É só vir pra cá. Vem pra NGV.